E vamos com bola rolando, é a Copa Sul arrebentando geral. Olha que jogo, hein? Ipiranga de Afonso Cláudio versus Graúna de Itapemirim. Laposte na bola. Ipiranga de Afonso Cláudio e Graúna de Itapemirim começaram a decidir quem será o campeão da Copa Sul 2019. Quem chegou primeiro foi o Graúna neste chute de Vitinho que passou perto. Dodô fez boa jogada e toca para Fabinho Capixaba acertar um balaço, mas Natanael defende. Henrique faz linda jogada e toca para Dodô, que finaliza. Ronaldo Capixaba perdeu dentro da grande área. Confira por outro ângulo. Fabinho Capixaba cobra falta e Natanael cai nela. No segundo tempo, Dodô finaliza e Natanael defende. Aí pintou o primeiro gol. Fabinho Capixaba toca para Henrique Valdívia, que cruza para Dodô finalizar no ângulo. Confira pela câmera exclusiva. 1 a 0 para o Azulão. Festa no estádio. No segundo, Fabinho Capixaba cobra falta no ângulo. Um golaço. Confira pela câmera exclusiva, só a Band para você. 2 a 0. E o craque vibra com a torcida. Agora uma jogada confusa na área. E o Graúna quase marca. O Graúna puxa o contra-ataque da intermediária. O ataque divide com o goleiro Giovani. E a bola sobra para Miqueias, que só empurra. 2 a 1. E ele vai à torcida após fazer o gol e festejar bastante. Mais um contra-ataque que saiu da defensiva do Graúna. E a bola sobra para Miqueias, que chuta. Mas dessa vez Giovani defende. O Ipiranga chegou, mas Natanael segurou firme. Pressão total do ataque do Ipiranga de Afonso Cláudio. A bola sobra para Henrique, que penetra na área e pede pênalti. O árbitro mandou seguir. Primeiro, uma jogada bonita de Ricardo Jeromel. E depois, uma chegada mais dura. O árbitro estava atento ali no lance. Henrique Valdívia cruza e Ronaldo Capixaba não finaliza. Placar final, Ipiranga de Afonso Cláudio 2, Graúna de Itapemirim 1. É isso aí, não tem nada a ganho, é só um dois jogos. Chegamos aqui querendo a vitória, mas deu nisso, deu 2-1. Esperar o segundo jogo lá e entrar de cabeça erguida e sair com a vitória. E eu vim pra batalhar o bastante para ajudar a equipe para sair com o título. E feliz também pelo gol, ter ajudado minha equipe também para sair com a vitória hoje. E sabemos que tem um jogo difícil também lá fora de casa. Agora, jogar fora de casa, na casa deles, é mais uma final, mais um jogo decisivo, de detalhe. A gente tem que ir atento porque eles têm uma boa equipe. Fabinho, acertou bem o chute, hein? Sim, fui feliz ali numa falta. E o jogo estava difícil, foi bom que deu uma tranquilidade para o nosso time. Como eu te falei, é final, é detalhe, é numa falta, numa bola parada, assim que se define uma partida. Bom jogo, Laporte. Olha, é um jogo de alto nível técnico, né? O estádio estava lotado, recebendo um grande público, as duas torcidas sem algum problema, ou seja, zero de problema, policiamento na área, ambulância. E quero chamar a atenção para esse primeiro gol aí do Dodô, rapaz, que foi atleta da Desportiva e um dos destaques. Olha que golaço do Dodô numa jogada beleza do Henrique Valdívia, ex-Vitória. E outro detalhe é esse gol de Fabinho Capixaba. Fabinho, que já foi homenageado, inclusive, pelo Palmeiras, já vestiu a camisa do Palmeiras. Olha que golaço! Pegou bem na bola, hein, Fabinho? Ferreira, agora é o próximo jogo, domingo, lá em Itapemirim. Que maravilha! Sucesso total, então, a Copa Sul.